Faz sentido isso aqui? Faz sentido, eu não inventei nada. Eu não inventei nada, só que eu não posso negar para você que para eu resolver isso aqui, eu precisei saber fração, eu precisei saber potenciação, eu precisei saber radiciação, certo? Equação de primeiro grau. Bom, basicamente isso. Se eu não souber qualquer um desses itens aqui, eu travo em algum momento. E é por isso que eu falo da caixinha de ferramenta. Lá, a base matemática é essa caixinha de ferramenta. Tudo isso está lá no seu cérebro lá. Preciso trabalhar com esse camarada aqui. Passa esse 9 elevado a menos 2 para cima. Busquei lá a potenciação. Preciso mudar a base. 3, 9 virou 3 ao quadrado. Depois elevei a outro expoente. Potenciação. Transformei e resolvi a raiz. Radiciação. Caí numa equação de primeiro grau. Equação. Então tudo isso tem que estar lá na sua caixa de ferramenta. Para a hora que você precisar, você consultar. É por isso que a maioria dos cursos para concurso, cursos de matemática, para concurso, a parte de matemática é péssima. O pessoal vai muito mal, não consegue entender. Por quê? Porque o aluno, ele já vai começar a aprender o assunto, resolvendo exercício de concurso. Aí ele vai lá, aprender a resolver um exercício de concurso, de equação exponencial, e ele não sabe fração, não sabe potenciação, não sabe radiciação, não sabe equação. Não tem como. Não tem como. Já cai uma questão com um contexto, cara. E ele não sabe nem a equação exponencial ainda. Primeiro você aprende a resolver sem contexto. Primeiro, antes disso, eu aprendo as ferramentas que eu vou precisar para resolver isso. Isso aqui, lá na nossa plataforma, vem bem depois de fração, de potenciação, de radiciação e de equação de primeiro grau. E não faz sentido eu apresentar isso aqui antes desses assuntos. Não tem como. Não faz sentido.